pra gerar corrupção. Pela medicina da cannabis, a liberdade pessoal. Contra a guerra às drogas, deputado federal é Renato. Temos pra legalizar. 55 demorou. É só aumentar o pensamento. Deus é contra a injustiça e repressão. 55 é pela legalização, Renato. Temos pra legalizar. 55 demorou. É só aumentar o pensamento. Contra a injustiça e repressão, 55 pela legalização. Legalize. Essa quase tão difícil como derrubar a ditadura militar, porque nós estamos querendo derrubar justamente as leis mais importantes hoje para o sistema capitalista manter o massacre sobre os pobres.